Ai, ai, mano. Ô, caramba, esqueci de ligar a luz. Eu não tenho como, ninguém vai me enxergar desse jeito. Mano, agora eu acho que tá pior. Nossa, mano. Tamo, né, mano? Tamo aqui. Sim, mano. Hoje é dia de aula da minha escola, voltou. Mas eu tô aqui porque eu tava com diarreia. Eu fiquei, mano. Sem maldade mesmo, eu fiquei a madrugada, mano. Eu levantei umas 4 vezes, mano. Pra soltar o poderoso lá, tá ligado? Mano, eu não consegui dormir, não, mano. Fiquei tão traumatizado com isso que minha mãe ainda ficou me ameaçando chamar meu pai pra me levar no serviço dele. É foda, né, meu? Vim aqui falar hoje deste grandioso aqui, esse aqui, um papel, vocês vão saber e descobrir comigo ainda nesse vídeo. Mas, mano, antes de começar, se puder, mano, tem como você deixar o like? Eu vejo que muitas pessoas esquecem de deixar o like, sabe? Não se inscreve também no canal, pô. Então tem que lembrar, vai que você se esquece. Escreve aí, na moral, mano. É foda, só se inscreve no shorts e não vê meus vídeos longos. Aí é triste, mano. 245. Inscrito. É, a era dos vídeos longos acabou. Ah, fora também, mano, eu tenho um Instagram. Se você quiser ver as fotos merda que eu posto lá, vai aqui, mano, link na descrição. E, mano, não sei porque eu tô fazendo isso. Eu sempre quis fazer isso em vídeo. Então, basta diarreia, ainda vai ficar atrapalhando meu vídeo. Não, você tá bom, velho. Eu tô demais. Mano, desde sempre eu nunca entendi por que eu e meu irmão nunca tivemos um RG, mano. Sim. Aquela foto lá que contém essas informações. Acho que eu preferiria nem ter RG mesmo. Mano, e pra mim eu nem sabia a importância do RG. Eu tava cagando pro RG. Sem maldade mesmo, eu não pensava que era uma foto, mano, que tava essas informações. Sabe? Porque ninguém tinha me falado isso. Foda-se o RG. Dá pra viver assim mesmo. Mas dá pra ver que o RG é necessário. Porque sempre quando meu pai, por exemplo, tá no médico, é sempre a mesma pergunta. Tá certo. Então assine aqui fazendo um favor, moço. Aqui, moço. Tem um RG? Aí você me. Aí a senhora me pegou, sabe? Pode ser a certidão de nascimento? Pode sim, moço. Ah, então tá de boa, pô. Tá de boa. Mano, esse negócio de RG tem até na escola, velho. Quando dá pra assinar qualquer coisa lá, mano. E meu pai assinando bem de boa e a pergunta, mano. É, então, moço, tem RG? RG de errado. Mano, a vontade que meu pai já não teve de dar um murro na cara de quem perguntava isso não tá escrito. Fora que meu pai ainda terminava a assinatura com aquela rabiscada muito louca na folha, mano. Que porra é essa? De jeito, pegar a caneta e nossa. Acho que não tem um contrato mais seguro do que esse daqui, mano. Fora que eu não sei por quê, mas meu pai tem um problema gravíssimo de memória quando se trata para lembrar o dia que eu nasci, mano. Dá vontade até de chorar assim, né? Você vê, o do meu irmão ele se lembra. O da esposa dele, que é minha madrasta, ele deve saber. Meu irmãozinho mais novo, que inclusive é japonês, essa ideia. Óbvio que ele vai saber, ele tem 1 ano, cara. Mano, se pá, até da minha mãe, que é ex dele, ele deve se lembrar de nascimento dele. Mas o meu? Mano, sem maldade mesmo, eu posso perguntar agora pra ele. Ele vai responder tudo errado. Então, né, pai, já que você ficou um dia inteiro estudando, decorando a minha data de É, nascimento. claro, né, filho? É claro. E aí depois chega no médico e na hora de falar, ah, eu não sei, eu não sei, não sei. Então, qual é a data de nascimento É, mesmo? deixa eu ver. 2008. Não, 2008 não, cara. Sei que não. Então, 1982. Essa é a sua data de nascimento? Não é que é mesmo, velho? Eu esqueci. Não, sabe, eu tô esquecido esses dias, sabe? Eu não sei nem se eu apaguei as luzes de casa antes de sair, sabe? Não dá, não dá. Pareço todo sensual. Enfim, cara, finalmente, que nem faz muito tempo, se pá, bobear foi a semana passada, chegou esse dia pra eu fazer a merda do RG. Nossa, finalmente chegou o grandioso dia. E só foi meu pai falar que tem que tirar foto, aí eu já fiquei meio. É melhor colocar qualquer outro cara da rua e tirar a foto pra mim, porque isso é melhor. Qualquer outro vai ficar mais bonito que eu. Mas cê é louco, eu já tava me seduzindo, mano. Só porque eu ia tirar foto, eu já tava no espelho como. Eu tava todo me seduzindo já. Até que meu pai teve a brilhante ideia de cortar o cabelo. Nossa, mano, cortar o cabelo pra quê, velho? Só foi o cara pegar meu cabelo, puxar pra cima e tacar a tesoura aqui, mano. Que meu cabelo do nada ele encolheu pra dentro assim e ficou enrolado, mano. Se liga, ele era assim antigamente. E tá igual hoje, né? Porque depois de uma outra vaca vir e lamber meu cabelo, disso pra ficar isso, mano. Quando terminou de cortar. Tá vendo? Pô, daí não dá. Você é louco, eu fui sair na rua, eu tava andando com meu pai pra ir lá no negócio tirar o RG, mano. Todo mundo tava me olhando estranho, caramba. Eu tipo, oxe. É, preconceito, hein? Preconceito, não, beleza, beleza, beleza. O povo pensando que animal é esse não identificado na rua. Você acredita que até lá no RG, tem um meu irmão japonês, o novo Jim Cook, né? O Jim Cook lá, tirou o RG, mano. E ainda passou olhando pra nós, depois de ter tirado o RG, mano. Tacando inveja em nós, olhando com aquela cara de nojo, mano. Ixi, vai passar encarando mesmo? Não, vai. Você vê. Essa não vai atacar um wasabi na sua chupeta, vai. Moleque tudo besta, né? Achando que eu já tinha recebido pergunta besta demais naquele dia, teve já do meu pai perguntando se eu queria cortar o cabelo.
Eu ainda chegando lá, mano, a moça fez a seguinte pergunta pra mim, velho, quando tu tava verificando lá. É, então, que cor que você considera ter? Ah, eu me considero branco, sabe? Pálido, pálido mesmo. É, mas eu acho que você não aparenta ser branco, não. Ué, então por que que faz essa pergunta? Mano, que pergunta é essa, velho? Na moral, ainda pergunta se eu, como eu me considero, velho. Pelo amor de Deus, eu desisto dessa merda. Óbvio que eu não disse assim, né? Mas, pô, que perguntinha, hein, moça? Você é louco, mano. Perguntou, sei lá, no cara, no Enem também. Ó, que cor você se identifica? Que difícil. Enquanto a moça tava lá verificando não sei o quê, mano, eu acho que tava muito difícil dela ver que era eu mesmo. Ah, Eric. Não, não é o Eric, não. Que tem várias pessoas que se chamam Eric, né? Vai... Ah, vários dias no silêncio do caralho. Enquanto meu irmãozinho já te tirou da RG, vai tirando. Chegou pra parte das fotos, velho. A parte que eu... Mano, eu acho que eu vou pegar, mano. Eu vou tacar qualquer figurinha na frente da minha cara ali. Tacar uma foto do Manuel Gomes ali, caneta azul, já tá bom, mano. Mano, mesmo eu sabendo que eu tava mais feio do que bater na mãe por causa de mistura, fui confiante de tirar uma foto. Você é louco, até mandei um sorrisinho. Também, eu não dei um sorrisinho só porque eu queria seduzir. Também eu queria ser diferente. Todo mundo que vai tirar o RG, eu não sei porquê, mas fica com cara de sério. Ainda pra piorar, a foto inverteu, tá ligado? Sabe quando a imagem tá aqui e depois ela inverte do nada? Mano, ela inverteu, mano. Minha cara ficou torta, mano. Mas do que já era, vida real. Você é louco? Não tava nem parecendo um ser humano naquela foto. E daí saiu isso daqui, mano. Vê se vocês conseguem ver. Deixa eu aproximar aqui, né? Parece um siriguejo, velho. Como eu amei tirar essa foto aqui, né? Enfim, rapaziada, vai ficando esse vídeo por aqui mesmo, né? Já contei como eu tirei esse RG aqui. Sem CPF, hein? Tipo, é porque tinha como colocar CPF junto no RG. Só que meu pai também não sabia na hora. Galera, deixa o like aí. Ah, não consigo, mano. Mas é isso, galera. Deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal, você é louco. Deixa o like. Deixa sugestões aí no comentário, mano. Eu sei que você não vai comentar porque ninguém comenta nenhum oi. E é isso, mano do céu. Falhou. Parece um siriguejo.